Olha, pô, como é que tá? Olha a agitação do mar aí. Caraca! Viu, filho? É. Como é que tá? Olha que forte. Olha a zona onde é que vem. Olha a água aqui, ó. Isso não se vê todo dia. Ah, agora vem aqui em cima. Ó, aí, ó. Ó. Que legal! Ó, aí a outra forte, ó. Eu gosto de onda. Também. Aí, ó. Olha a outra forte aí, ó. Olha, olha aqui, ó. O mar como tá forte aí. Olha aqui. Isso não se vê todo dia. Daqui a pouco leva até o carro lá pra dentro. Tá louco, tá louco, tá louco. Olha, olha. Coisa linda, meu Deus do céu.